Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar aqui a resolução de mais uma questão de química. Nos alvéolos pulmonares, o sangue ele libera CO2 e captura O2. Nossos pulmões estão adaptados a absorver o gás oxigênio na pressão parcial de 0,21 atm. Se a pressão total do ar diminui, a pressão parcial do gás oxigênio também diminui, o que pode levar a uma condição chamada hipoxia, considerando que o ar atmosférico, em toda a sua extensão, ele seja constituído por 21% volume de oxigênio, ou seja, temos 21 ml de oxigênio para cada 100 ml de uma solução, por exemplo. Então, 100 ml de ar, 21 ml é de oxigênio, ou 21% de oxigênio para 100% do ar, tá? Aí tá, 21% do oxigênio, 78% é do gás nitrogênio em relação ao volume total da solução gasosa, que é o ar, e apenas 1% volume de outros gases. A pressão parcial aproximada do gás oxigênio em atm no topo do Monte Everest, onde a pressão total é de 0,31 atm, é igual a. Bom, aqui o que nós podemos falar é que, primeiro, essa porcentagem volume-volume, ela é a mesma coisa. Eu vou considerar aqui o do oxigênio, tá? Como eu tenho aqui oxigênio, esse outro volume que eu tenho aqui seria o da solução. Solução entenda como ar, né? Que é a mistura gasosa, em que o oxigênio faz parte. No caso do oxigênio, nós temos 21%, que é a mesma coisa de falar 21 sobre 100, ou seja, 21 pode ser ml aqui de O2 para cada 100 ml de ar, tá? Agora, a nossa pressão total ela vai ser de 0,311 atm, né? Então, a gente pode fazer a comparação assim: a pressão do oxigênio pela pressão total. O normal é que a pressão do oxigênio seja 21 pela pressão total, que é de 100. Só que agora a pressão total no Monte Everest é de 0,311. Então a gente vai substituir aqui pressão do oxigênio sobre 0,311 é igual a 21 sobre 100. Vamos fazer uma multiplicação cruzada e descobrimos a pressão do oxigênio. A pressão do O2 vezes 100 vai ser igual a 0,311 vezes 21. Vamos colocar aqui 0,311 vezes 21. Um vezes todo mundo é só repetir, né? Duas vezes todo mundo, a gente vai dobrar todo mundo aqui. E agora é só somar. Vai dar 1, 3, 5, 6 e 0. Tem três algarismos à direita da vírgula, cortamos a vírgula aqui, deixando três algarismos à direita também. Então, ficamos com 6,531 de um lado da equação, e do outro lado, vou ficar apenas com PO2, a pressão do O2, e vou passar o 100 dividindo. Passei o 100 dividindo, a vírgula vai andar duas casas agora para o lado esquerdo, né? Cortando a vírgula aqui, vai dar 0,06. Então, a pressão do O2 vai ser de 0,06531. E essa pressão vai estar em atmosferas, tá? Assim como a pressão total também estava. Então, aproximadamente ali 0,06 é a pressão que nós temos de O2. Bem tranquilo o exercício. Fala aí sobre pressão parcial de um gás, né? 0,065, a letra D aqui é a que está mais próximo, né? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da resolução deste exercício de química e compreendido passo a passo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de se inscrever no canal do Estuda Mais para receber mais aulas assim como essa. Caso você queira participar dos nossos cursos, que são preparatórios para ENEM, vestibulares e também concursos militares, na descrição do vídeo você encontra o link dos cursos do Estuda Mais. Encontra também um contato para aulas particulares de Química comigo, caso você esteja precisando e tenha interesse, é claro. Bom, é isso. Desejo bons estudos e até uma próxima aula.